Fala aí galera, Bruno Pereira falando, né? Como todos sabem aí, a gente tá parado aí nos jogos aí, no Tekken 7, mas estamos vendo aí a possibilidade de voltar a jogar para poder estar no fim. E essa taça, esse troféu de continuar aqui no Rio de Janeiro, né? Vou treinar aí essas semanas aí que faltam pra gente voltar aí com força total e estar ajudando aí o Rio de Janeiro no Fight League. Fiquem com Deus abençoe a todos.